Fala, tocador, tudo bem com você? Vinícius Carneiro aqui, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui deste canal. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar a tocar o seu primeiro blues aqui no violão, tá? Vai ser aquele blues que eu toquei no comecinho do vídeo. Então já vai se inscrevendo aqui no canal, ativa o sininho das notificações, deixa o like aqui no vídeo, que é muito importante. Se você está chegando aqui nesse canal pela primeira vez, se inscreve aqui porque tem muito conteúdo para ajudar você que está começando a tocar violão, beleza? Se inscreve aí que você não vai se arrepender. Vamos pro vídeo! Bom, vamos direto ao ponto, vou te ensinar a tocar aqui o seu primeiro riff de blues aqui no violão, tá? Vai ser bem legal, vai impressionar todo mundo aí. Vou te mostrar passo a passo como a gente vai fazer, tá? A gente vai dividir aqui em partes. A primeira parte você vai fazer o seguinte, a gente vai tocar aqui, ó, pressionar com o dedo 1 na segunda casa da quinta corda. E vai tocar a sexta e a quinta corda, ó. Aqui a gente tá fazendo um power acord de Mi, ou seja, a gente tá tocando só a tônica e a quinta do acorde, tá bom? Então você vai tocar uma vez a sexta e a quinta corda, pressionado aqui com o dedo 1 na segunda casa na quinta corda. Depois você vai tocar novamente. Beleza? Então fica duas vezes, ó. Aí você vai tocar aqui pressionando com o dedo 3, na quarta corda, ó. Na quarta casa da quinta corda. Então fica assim, ó. Depois você vai soltar o dedo 3 e tocar sexta e quinta corda. O dedo 1 você nunca tira ele, tá? Então fica assim, ó. Depois você vai tocar pressionando o dedo 4 na quinta corda. Vai exigir um pouquinho de abertura aí, tá bom? Na quinta casa da quinta corda, ó. Então você percebeu que você vai alternando, ó. Tocou somente com o dedo 1. Depois tocou de novo. Tocou a quarta casa, tocou, solto, tocou a quinta casa. Depois toca solto novamente, volta aqui para a quarta casa e toca solto novamente, ó. Então fica assim, ó. E você vai repetir novamente o riff, tá? Então fica assim, ó. Só que agora, você não vai tocar para finalizar a sexta e a quinta corda pressionando só o dedo 1. Você vai parar aqui com o dedo 3 na quarta casa, ó. Então fica assim, ó. De novo. Depois que você fizer esse riff duas vezes aqui, você vai fazer o mesmo riff, só que nas cordas de baixo. Então você vai descer o dedo 1 aqui para a quarta corda e vai tocar a quinta corda solta e a quarta corda, ó, pressionada aqui. Então você vai fazer o mesmo riff, ó. Parando na quarta casa, ó. Você vai fazer duas vezes aqui também. Então, até agora ficou assim. Eu vou fazer bem devagar para você acompanhar, ó. Desceu. Aqui embaixo também, né? Beleza? Vamos ficar aqui como primeira parte, tá? Fazer duas vezes em cima e duas vezes embaixo. A terceira parte vai ficar o seguinte, você vai subir e fazer novamente em cima, ó. Beleza? Então, ó, primeira parte. Desceu. Segunda parte, sobe e faz lá em cima de novo.
Para tocar a terceira parte, você vai fazer um Si Power Acord, que vai ficar assim, ó. Dedo 1 você vai manter aqui na segunda casa, na quinta corda, e o dedo 2 você vai colocar na quarta casa, na quarta corda, ó. E toca as duas cordas, né? A quinta e a quarta corda, ó. Você vai tocar 7 vezes, ó, mantendo essa rítmica, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então ficou assim, ó. Vou fazer a segunda parte e a terceira para você ver, ó. Seguindo aqui na terceira parte, agora você vai tocar um Lá Power Acorde. Então você vai tocar a quinta corda solta e a quarta corda com o dedo 1 pressionando a segunda casa. Então depois que você tocar o Si Power Acorde, você vai tocar o Lá uma vez. Então fica assim, ó. Logo em seguida você vai tocar a parte final do riff principal, ó. Você já aprendeu, ó. Então fica assim, ó. De novo. Depois você vai tocar aquela primeira parte novamente. Lá em cima, né? Com a sexta e a quinta corda. E aí que vem a última parte agora, né? Que é a quarta parte. A gente vai tocar aqui uma pestaninha. Você vai montar uma pestaninha aqui na quarta e terceira corda, na segunda casa. E vai arrastar até a terceira, até a quarta casa, ó. Então vai ficar assim, ó. Tocando uma vez para cada casa, ó. Então depois que você tocou o Si Power Acord, ó. Tocou lá em cima. Aquela primeira parte de novo. E fechou. Você pode tocar uma vez só e arrastar com o slide. Ou você pode tocar as 3 vezes. Beleza? Vou tocar agora o riff completo de uma forma lenta para você acompanhar. Ó. Vamos lá. Ó. 1, 2, 3, vai! Tranquilo? Se você ficar com dificuldade, ó, você volta o vídeo passo a passo para você conseguir tocar. Beleza? Olha, eu vou deixar aqui na descrição o link do Tocando Fácil Online, que é o meu curso completo de violão para iniciantes. Se você está começando a tocar violão agora, quer um passo a passo, um método testado, comprovado já por centenas de alunos, quer minha ajuda nessa jornada, o Tocando Fácil Online vai ser a melhor solução para eu te ajudar a aprender a tocar violão de pertinho, te acompanhando e te ajudando, tá bom? Então o link tá aqui na descrição, depois você clica lá para você conhecer o curso. Eu te vejo aqui em um próximo vídeo. Não se esquece de deixar o like, não se esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e me segue no Instagram também, @vinicarneiro, sempre tem conteúdo por lá. Te vejo aqui na próxima aula. Valeu!